Beleza, galera de São Bernardo? A partir de agora, primeiro DVD da Amarelinha de São Bernardo, Nat Lion, aqui na área. Quero ver a mãozinha pra cima assim, ó. Pra cima a mãozinha, turma de São Bernardo. Vai começar o DVD. Wilson Marley. Segura. Wilson Marley. Nat Lion. Wilson Marley. Wilson. Quero ver o grito da galera de São Bernardo aí. Vai. Segura! Wilson Marley. É a amarelinha de São Bernardo! Marley, Wilson Marley. E diz! Wilson e Marley, my love! Wilson Marley. Jean Marcelo! Segura! Diz! Nat Lion, o som da Jamaica acima do normal! Pode crer! Segura! Assim! É a amarelinha de São Bernardo pra todo o Brasil. Segura! Wilson Marley, Wilson Marley. Deixa comigo! E watch away. Ué, Marques! Canta melodia, Jean Marcelo! Nat Lion, o som da Jamaica acima do normal. Assim, ó, segura! Wilson Marley, Wilson Marley. Pra ficar na história de São Bernardo, o DVD da Amarelinha. Ela! Nat Lion. Segura! O som da Jamaica acima do normal. Pra ficar bonito! E oh my love, Wilson Marley. You are the woman always leading. E oh my love. Isso é muito som, Jean Marcelo. Segura, DJ. Oh, you are my love. Lion. E a turma dança comigo assim. Jamaica acima do normal. Vai de chama, Marcelo! Aí, turma de São Bernardo, como é que é? Segura! Wilson Marley, Wilson Marley. Um abraço também chegado o Daniel, que tá na área curtindo aí, ó. Alô, Daniel! O homem é fã da Amarelinha! Nat Lion, o som da Jamaica acima do normal. Aí, turma de São Bernardo, como é que é? Virando! Comigo, Nat Lion. Wilson Marley, Wilson Marley. E diz assim, ó. E on your way. Bonito. Wilson Marley, Wilson Marley. Como é que é? Vem comigo assim, ó. Jean Marcelo. É a turma botando fé na Amarelinha. Viu?